É isso aí, manos, fantástico de volta, canal FIFA Trade Channel, FIFA 21 na área, para mais um vídeo de trade aqui para vocês. Então vamos lá, vamos chegando junto, deixa aquele like maroto, deixa sua inscrição se você é novo. Ah, e deixa seus comentários, vou logo lendo alguns comentários aqui. O João Vitor Moraes, 5055, tuas trades são as melhores, salve, valeu. Dicas top demais, valeu. Luiz Gamer, o brabo dos trades, né? Já lucrei muito com suas dicas. O Kaique de Souza, mano, faz uma live, seria top. Valeu, já fiz, vou fazer mais algumas aqui. É, vou até doar algumas coisas. Vamos tentar bater 70 mil inscritos por enquanto. A gente faz mais lives, beleza? Chama mais gente aí, vamos lá. O Paulo César Pirral, nosso membro aqui, ajudando sempre o canal. Senhor fantástico na área, não é da equipe econômica, mas faz o PIB de qualquer player bater no topo. Olha só, é isso aí, manda salve, valeu, show de bola, ainda. Daqui a pouco a gente lê mais algum. Tem áudio? Áudio, pessoal? Tem. Se tiver, vamos tirar aqui a musiquinha de fundo pra gente ouvir, né? Tem uns áudios aqui do pessoal que mandou lá no Telegram e eu pedi. E o pessoal mandou. Então vamos ver aqui. Vamos dar um abraço aí pro pessoal que mandou áudio. Vamos ouvir lá. Chama. Sou Marcos Vitor de Acreona, Goiás. Opa! Você já fez eu lucrar 1 milhão de coins. Tamo junto. Fantástico. Tudo. Legal. Salve. Que ideia fantástica! Meu nome é José. Fala, José. É, eu sou de Roraima. Opa! Lá no topo do Brasil mesmo, lá em cima. Lá em cima, isso aí. Tem gente que nem sabe onde fica. E eu tô pertinho de conquistar meu primeiro milhão, cara, graças às suas dicas. Show de bola. Só queria te fazer uma última pergunta. Nesse vídeo que tu postou mais cedo, compra por quanto? Fabiano, aqui de São Caetano do Sul. Olá, Fabiano. Tentando aprender a fazer trade. Não consegui aprender ainda. Show. Sou muito burro. Não, vamos lá, vamos em frente. Olá, chamo Rodrigo Stiliano. Opa. Sou de Portugal. Opa. Sou da cidade do Porto e queria te dizer que cá em Portugal também tens muitas pessoas a te assistir. Tamo junto, hermano. Fantástico, tamo junto. Sou o Tomás. Vamos lá. Vivo no Luxemburgo, mas sou português. Portugal. Certo. Uhum. E queria dizer muito obrigado pelas dicas do FIFA Trade Channel. Ele ajuda-me todos os dias com as dicas dele. É isso aí, um abraço, valeu pessoal, manda mais áudio, quando eu pedir lá, aí vocês podem participar, é muito bom, muito legal, fantástico, muito bom, vamos então ao que interessa, vamos, eu mandei no grupo, né pessoal, tá até na descrição, se vocês não seguem ainda, vai na descrição depois do vídeo, tá escrito importante, me siga no Twitter, me siga nos grupos lá, vale a pena, tá, nós falamos que subiu o Visca, né, comprando ali 1.200, 1.100, saindo bem, já subiu, vamos dar uma olhada que ele chegou a bater aí 6.000, deixa eu ver se ainda tá. 3, ainda não, opa, 4, ó, já tá 4.000, deixa eu dar uma olhada aqui, 4.000, vamos dar uma olhada aqui, 4.000, ó, 39, 4.000 vendendo ali, demora um pouquinho, vamos dar uma olhada nos 3, ó, já não tem, 3.800, 3.900, 3.800, 3.900 dá pra vender aqui, então, aquela questão, ou lance, pessoal, ou snipe, tá, ó, 3, ó, pode dar um lance aqui, né, as coins subindo ali, pode dar um... Ó, tem 3.100, eu vou deixar. 3.100 não, né? Vamos ver aqui, tem mais lances aqui. Dá pra dar alguns lances de 2.500, lance, né? E snipando aqui. Ó lá, saiu um de 3.800, seria o preço ali pra vender na hora, né? Então, ó, tentar snipar, né, pessoal? Sempre acompanhando, tá? O pessoal pergunta, compra por quanto? Vende por quanto? Mas não é isso. Ai, deu banzinho, ó, mano. Enquanto a gente entra novamente, vamos ler mais alguns comentários ou não? Vocês esperam entrar aqui? Ó, vou entrar novamente aqui, então a gente vai falando, o pessoal fica perguntando, né, quanto que quando eu lanço a cartinha lá no grupo, né, eu falo, olha pessoal, bom pra trade, né, então o que que vocês têm que fazer? Nem abre Footman, eu nem uso isso, nem abre, porque às vezes tá desatualizado, vai no console, vai no seu aplicativo Company ou no web app mesmo, na prática mesmo, lança lá a cartinha que eu lancei no grupo, joga lá, uns povisca, e veja quanto que tá saindo, próximo dos 59 minutos, se tiver nos 59 ali, 3, 2 cartinhas, é o preço, beleza? Só sobe mais 100 para ver se não tem mais, né? E aí vai aparecer 55 tal. Aí não, aí você desce 100, é o preço ali, beleza? Já sabe que tá 3.800, porque apareceu unicamente uma única carta 3.800. Então, nesse momento, no mercado está 3.800, seria o preço de venda dela neste momento. Lembrando que ela bateu 6.500, tá? Vou até molhar aqui, vou mostrar para vocês aqui, ó. Ó, aqui, bom, aqui a gente mostrou. Essa carta também subiu, tá? Bateu 13.500.
500 hoje aí. Hoje não. É, mais cedo, tá? Mas na quarta, quando saiu. Lembra que eu falei das 2 às 5? Nesse período aí, beleza? Porém, eu já tinha vendido as minhas, tá? Que eu comprei a 9, 10 ali. Essas, logicamente, que não, porque deu uma diferença de 2 mil coins, tá? Então, 9, né? 9.500 seria bom ali, tá? Lembrando que saía 7, 7.500, eu mostrei no vídeo anterior, tá? Ó, Visca, 2.500. Eu tinha lançado. E falei, bom, comprou 1.200, 1.300, lanço algumas e guarde outras. E aí vendeu. Então eu falei, opa, então valorizou, né? Vou avisá-los. E aí, realmente, quando avisei, estava 3 mil. Ela subiu, bateu aqui 6.500. E até vendi mais uma aqui, comprado sempre aí abaixo de 1.800, 1.500. Seria o preço dela, 1.200 estava, tá? Então, muito bom. Todas as ouro chegou a bater do 1.200. Ainda está, tá? Deixa eu fazer até uma pesquisa aqui. Qualquer ouro é 1.200. Eu vou dar uma olhada aqui. Antes de mais nada, joga. Olha lá. Vamos ver aqui, 1.200. Tem que estar nos 59, ó. 59. Então tá vendendo de imediato. Lançou? Não dá nem um minuto, tá vendendo, tá? Então vamos ver aqui até onde vai. Ó, 1.200. Se for aqui em zagueiro, mais. Defensores, mais. Tá bom? Então vamos ver 1.100 aqui, qualquer ouro raro. Vamos lá. Ó, 1.100 vendendo, ó. Tá vendo, ó? E sai um monte, 700, 750, 800, sai um monte, pessoal. Olha o tanto que já nasceu aqui. Eu falo nasceu, ó. Tá vendo, ó? Aqui já não vai dar tempo de comprar. Você tem que ser muito rápido e dá pra comprar, ok? Não digo na parte automatizada, tá? É porque pode tomar um ban e tal. Mas aqui no console ou nos aplicativos, no aplicativo ou no web app, beleza? E dá pra comprar e já dá pra vender. No mínimo 1.200, no mínimo, ok? E sai bastante aqui, 700. Tem lance de 650, vocês viram lá? Olha lá, e vai aparecendo aqui. Vão aparecendo várias aqui, ó. Várias, ó. Beleza? Já dá para comprar, já dá para vender. O mesmo eu digo com ouro comum, a mesma coisa, tá? Dá até uma olhada no seu clube se você tem. Ó, dá uma olhada, ó. 800 aqui, vamos dar, ó. Já não tem, ó. 750. Eu lanço 800, pessoal, ó. 800 vendendo, no mínimo. E a mesma coisa, pessoal. 800 vendendo, uma diferença de 200 coins. Desconta 5% a cada venda, tá? Aqui eu diferenciei 250. 250, já considerando uma venda aí de 800, né? Olha lá, ó. Apareceu mais uma. Já dá para comprar e já dá para vender. Tem que ser rápido, tá? Aquela já vazou. Ó, mais uma. Olha lá, ó, 500. Então aparece um monte. Comprou, vendeu, comprou, vendeu, comprou, vendeu. Mínimo 800, mas tem umas que bate 3, 3.500, 3.200, né? E por aí vai. Beleza? Aqui foi um plus, beleza? Ó, uma boa aqui para essa questão aí. O Adrian, a gente falou que tá, ia valorizar aqui, hein? Bom, vamos ver quanto que ela tá. Bom, 1.000 tem? Não, 1.200. Ó, seria 1.200. Olha lá, 1.200. 1.100 e tal, deixa eu ver se tem mais. Ó, beleza, não tem. Lance dela é interessante. Bom, já tem um ano de 1.100. Aí não, tá? Até uns 850 seria bom. Ó, esse daqui você vai ter que dar um pouquinho mais alto, porque todas estão niveladas a 800. Então, se você der menos, pode ser que você ganhe, mas pode ser que venham disputar aí, tá? Então, e aqui é snipe, ó, 900. Vou tentar comprar. Já compramos, ó, 900. Essa tá 1.200, consegue alcançar 1.200. Mas dá 1.100? Dá 1.100. Eu já tinha comprado uma 850, tá? E vem mais barato, tá? Aqui a gente comprou agora essa daqui. Vou lançar 1.200 nela aqui. Lembrando que é por quantidade. Eu tô numa única cartinha. Você pode pegar variedades, beleza? Essa é uma. Quer ver um filtro legal aqui, ó. Ah, falar em filtro legal, pessoal, não esqueçam esse filtro que eu mostrei, tá, ó. Muito bem, prata. Deixa aberto aqui, tá? E deixa defensor. Deixa aberto aqui, tá? Maioria é prata que aparece aí. Manos, carta acima de 6 mil, ó. 6, ó. 6.500, ó. Meu Deus! Meu Deus! 6 mil coins! 6 mil coins! Ó. Olha só, 7. Olha só. Olha só. Meu Deus! Você perde até o. Ó, facinho, mano, facinho. Eu vou lançar ela daqui a pouco. Olha só como ele tá tímido ali, hein? Eu já vou lançar ela. Vou lançar por 6 mil. Vocês vão ver a venda. E eu já tenho venda dela, tá? Então, mano, é um filtro muito bom. Façam que vai dar, vai valer a pena. Aqui eu vou falar para vocês daqui a pouco, tá? Aqui já falamos aqui. Ó, já mostrei no grupo lá, bom para snipe também, tá? Muito bom. Aqui, ó. Olha só, 6.900, mano. Já vou vender a outra. 6.900. Fantástico.
fantástico. O que mais? No mesmo filtro, tá? No mesmo time, você pode ver, ó, 6.200 esse jogador e 6.600 esse jogador. Então, muito bom, tá? Muito bom. Eu nem tenho outros aqui, ó, não tenho, tá? Esse aqui é outra coisa que eu tô testando, tal, mas ó, muito efetivo, efetivo, efetivo. Se ficar ali, compra muito, você faz muitas coins. 7 mil coins por carta no mínimo. Posso até colocar isso, né? Vou zerar. Zerei, tá? Vocês decoraram, ó, tô buscando 6.500 aí no jogador. Vamos ver os lances aqui. Então, a mesma coisa, pessoal. Ó, Adriano, mais um aqui, 850. Ó, 750, fantástico. Tá vendo aqui, ó? O Lamela, argentino. Tottenham, beleza. Vou falar para vocês aqui um outro filtro legal aqui que dá para fazer. Então a gente vem aqui, ó. Bom, aqui vocês já viram, né? Deixa eu ver se tem mais um aqui. Putz, não pensou, mano? E aparece vários, vários, vários. Olha que apareceu no 59, hein? 59. Logo ele vai embora, mano. Logo ele vai embora. Ah, deixa eu vender o meu, né? Então, só para vocês verem que realmente tá valendo a pena. Então, vocês viram aqui na prática, né? Eu comprando, agora eu vou vender. Tá? Se eu fico ali meia hora, eu compro vários. 1.200, 3. Vale a pena. 3, você vai dobrar praticamente, né? Então, aqui, pessoal, ó. Muito bom. Beleza? Ou eu guardo isso aqui para lançar daqui no grupo lá, hein, mano? Pra vocês verem. O que que eu faço? O que que eu faço? Eu vou lançar aqui agora. Ó, vou lançar aqui agora 6. Beleza, ó. Vou lançar 6 aqui agora. E vocês, ó, só vocês estão vendo que tá esse preço ali. Beleza? Vou lançar. Lança ou não? Vamos lá, então. Foi. 6 mil coins eu lancei, tá? Não tem vendido. Ó, não tem vendido aqui. Só lancei ela. Seria mais baratinho lá do filtro. Então logo ela vai vender, tá? Logo a gente volta aqui, ela vende, tá bom? Eu vou estimar 5 minutos no máximo. Vamos ver? 5 minutos, tá? Deixa eu ver aqui. 6.500 ainda tem. Ó, saiu uma aqui. Ó, lançaram 3 horas aqui, ó. Vamos ver quanto que tá o Lukoki. 7 mil ali nos. Ó, esse aqui é o preço, né, pessoal? 7, 6.800 é o preço, é o preço. Tá? Ó, ui. Nossa, o Medina agora, hein, mano? Ó, o Medina. Deixa eu ver, 7. É o preço. Tem um lance de 5. Eita, tem dois lances aqui, ó. 5. Ó, vou dar esse lance só pra vocês verem que tá valendo a pena, tá? E vou dar mais esse aqui, ó. Se tirarem, confirmamos que está valendo a pena. E saiu um monte aqui, mano. Fica de olho, hein, mano. Valendo a pena. Bom, show de bola, fechou. Eu ia mostrar pra vocês aqui a Argentina. Cadê? Opa, Argentina. A Premier. Premier ou no Tottenham? Vamos ver aqui, ó. Pessoal, não deixa o like. Aliás, deixa o like. Ó, Tottenham. Tá. Dentro aqui tem vários argentinos. Tem três aqui no mínimo, tá? O que a gente vai procurar aqui é o Lamela. Esse daqui, tá? E o Lo Celso. Fantástico? Beleza. Faixa de preço mínima aqui do mais barato é 1.300 a 1.500, deixa eu ver 1.400 aqui, que é esse mesmo, ó, o Lamela, tá nos 59, vou até subir mais 100, só pra garantir que é realmente esse preço, 1.400, ó, 1.500, mano, 1.500 aqui, ó, tá vendendo. A gente entra, como todos os ouros raros estão em alta, então, em termos, né, então, ó, é o seguinte, dá pra vencer até uns 1.100, 1.000 ali, consegue vencer, tá? Mas o ideal é snipar. Tá bom? Então, tenta ver quanto que tá. Bom, Lamela você já viu no 1.500 aqui no mínimo, tá? Aí você pode fazer aqui, ó, vai subindo aqui e vão aparecer outros jogadores, ó. 1.700 não apareceram outros. Ainda não. Ó, ainda não. Ó, ainda não. Beleza. Então, Lamela é 1.400, 1.500, tá? Vou subir aqui até 1.900. Então, um você já vai anotar lá aquele preço. Aí você vai subindo aqui, ó. Tem que estar próximo dos 50, 50 a 59 aqui, tá? O outro. Então, a gente vem aqui, ó. Ó, não apareceram aqui, hein? Ó, não apareceram. Então, vamos dar uma olhada aqui nos 2.300. Ah, pronto, apareceu um aqui. Então, ó, como ele tá no 5 minutos 2.000, não tá vendendo esse. Então já anoto o valor dele e 1.900. Valor não, o nome, né? E 1.900. E vamos ver se a gente coloca o nome dele aqui. Deixa eu ver, 32, não. Ó, 40.
Seria por aqui, ó. Não tá. Então é exatamente aquele preço. Por quê? Nos 5 minutos já tem por 2 mil coins, tá? Então ele não vendeu, beleza? Então aqui é o seguinte, pessoal. Vocês vão tentar comprar, tá? Mais barato para obter uma venda de 1.900, no mínimo, tá? 1.900. Beleza? Isso nesse momento, tá? Porque esse jogador tá 1.900. Não tem outro dele aqui por 1.900, tá bom? Então, preço dele agora 1.900, tá bom? Então, ó, embora 2.000 você consiga vender, porém não tem. Agora a gente já viu que tem um Lo Celso que acabou de sair barato aqui, 2.000 coins, que já compraram. Quer dizer, então o Lo Celso não tá 2.000, mas ele tá acima de. Então já sabe, você encontra o preço do Lo Celso também, pronto, você encontrou dos três. Você vai fazer qual filtro? Esse daqui, ó, abaixo de 1.200. Se aparecer aqui, ou 1.300, deixa eu ver se ainda tem. Ah, acabou de sair um lamela aqui. Vamos supor que não tenha. Aí você vai fazer o filtro de 1.300. Se apareceu aquele, o Gaza, tá? O Gaza Niga, né? Aí apareceu, beleza. Você já sabe que ele tá 1.900. Compra exatamente pelo preço que apareceu aqui. Porque o seu filtro tá abaixo de 1.300. Tá? Ele tá abaixo de 1.300. Se aparecer aqui um Lo Celso, opa, comprou imediatamente. Porque ele não está por menos de 2.000. Ok? Então você vai estar no lucro aí. Isso é um filtro básico aqui para o pessoal aprender aí, o pessoal mais juvenil aí no mercado, e aprendendo a fazer trade massivo com filtros aqui, né? Que a gente mostra lá nos grupos e tal, no grupo, né? Então, geralmente eu só tiro foto dessa tela aqui, ó, tá? Filtro massivo, tal, e já lanço. Então o pessoal já se liga como é que tem que fazer mais ou menos, tá? Já sabe que qualquer argentino dentro da Premier League do time Tottenham tá mais ou menos o preço ali, tá? Só que isso aqui é um parâmetro, tá? E o preço é um parâmetro. Você vai utilizar o qual? Você que vai fazer o raciocínio lá, tá? Eu tô falando qualquer argentino no mínimo 1.200. Eu posso deixar aqui 1.300. Então qualquer um no mínimo 1.300. Pode ver que aquele já vendeu. Tá vendo? Então, se você filtrar aqui, sai vários Lo Celso, viu, pessoal? Não se iludam, não, hein? Ó, veja aqui, ó, as vendas aqui, ó. Pode ver que vai subir coins, não. Já vendeu aquele prata. Olha que fantástico. 400 coins comprado. Então, muito bom. Fácil fazer, tá? Não tem erro. Deixa eu ver aqui. Aí eu vou continuar os lances. Bom, aí você já viu o lamela, ó. 1.200. Já dá pra vender 1.500, 1.400. Já vou subir pro mercado aqui. Deixa eu ver, ó. 1.100. Eu vou lançar tudo 1.500, tá? Outro Adrien aqui. Ó, esse aqui, ó. 2.100, 2.200. Comprei só pra mostrar pra vocês no lance, tá? Que dá pra vencer. Aqui eu tô buscando 12 mil coins, já que é 9.900 no mínimo, né? Então, tô dando 9.900, disputei 100, consegui ganhar 10, vou lançar 12, tô no lucro, tá? Uma diferença de 2 mil coins. Aqui eu tô vendo ainda, lá desse time aqui, tá? Da Premier, olha, tá bem interessante, tá? Ó, tem um lance aqui baixo, vou até dar aqui, ó, lance interessante, vou ficar de olho, né? Bom, aí aquela liga, ó lá, ó, 3, no lance, perdi, 3.400, perdi feio, quem ganhou levou, tá? 7 mil coins, conseguiu vender, no mínimo 6.800, ó lá, ó, não tem menos. Mano, fantástico, fantástico. Tem mais? Ó, outro aí. 4.200. 4.200. Tem um lá na frente também. Bom, aqui a gente vai mostrar, tá? A gente vai passar um a um aqui. Os melhores da seleção dessa semana, tá bom? Os melhores. Ó, mesma coisa, pessoal. Ó, mesma coisa. Quanto que eu perdi? 5.500. Tá vendo? Ó, o Visco. Ó, perdi 3 mil praticamente. Ó, o outro aqui, ó. Meu Deus, 5.300. Tá? Tá 6.900. Aí perdi esse aqui. Ó, perdi o outro aí. 5 e pouco, ó. Né? Olha, mano. 1.200, 1.100 vende. Ó, tô perdendo aqui, ó. Tá vendo, ó? Pra você ter uma ideia que estão disputando aqui. Eu vou até tirar aqui pra você ver. Tá valendo a pena, pessoal. Tá muito valendo a pena. Ó, bom, esse eu tô testando, tá vendo, ó? É aquele que tá mais caro lá, né? E eu acabei de dar um lance. Vou tentar vencer. 36 minutos, não sei se consegue nesse vídeo aqui. Ó, zerei tudo aqui. Joguei... Cadê meus amiguinhos? Ó, vou jogar tudo pra lá. E vamos já lançar para ver as vendas, tudo bem? Vamos fazer isso daí? Deixa seu like aí, pessoal, não vai esquecer não, hein? Ó, se é novo, não deixa de se inscrever, né, mano? Ó, vou deixar aqui 2.100, 8, 9, 10, 11, 12, vou colocar 2.200 aqui, vai. Pode ser que ele esteja até um pouquinho mais caro, né? Mas eu vou deixar 2.200 aqui, e se ele vender logo, ele... Realmente estava mais caro. Aqui eu poderia colocar 1.500, tá? Eu vou colocar no próximo aqui, ó, 1.500, porque eu peguei 1.100, tá? Mas acompanhem o mercado. Vou colocar 1.200, não tá 1.200 no momento, mas ele pode alcançar lá. Então eu vou deixar 1.200, não vendeu na primeira hora, ele pode vender um pouquinho mais à tarde ali, tá bom? Então,
850 tá num preço satisfatório, ó. Tiraram aqui, tá vendo? Ó, pra você ter uma ideia. Estão tirando mesmo. Bom, vamos ver aqui. Aqui eu já liberei. Ah, aqui, deixa eu ver aqui. Ah, eu limpei, mano. Nem vi. Caramba, não vi, mano. Caramba. Mas tranquilo, vocês viram, né? As vendas, né? Eu apertei o. Acho que o Y. Bom, fantástico. Agora vamos seguir aqui, pessoal, ó, pra gente ter uma ideia aqui, ó, dos jogadores bons. Ah, deixa eu só ver se o Kramaric, que a gente falou que ia valorizar, pegando A700, né? Bom, todos subiram acima de 1.200, então quem comprou tá no lucro. Mas eu quero ver só esse item aqui, não. Ó, 1.400 ele, hein? 1.500. Olha, mano, 1.600. Ó, 1.500 vendendo, 1.600 consegue vender. Fantástico, hein? Ó, tem um de 1.200 ali. Ó, é aquele lance mínimo que a gente falou. E tava pegando bastante. Vocês viram, né? No vídeo lá, peguei vários, vários. 1.700, tá? 700. Já tá aqui, ó, vendendo no mínimo 1.500. Muito bom, tá? Mais que o dobrou. Bom, vamos lá, então, pela seleção da semana, para encerrar aqui, pessoal. As melhores opções para trade, tá? Então, o Perin... Todos que eu vou mostrar estão fora de preço ainda, tá? Estão fora de preço, mas eles vão se alocando aí no decorrer dos dias aí ou das horas, tá? Até o final de semana tá pronto aí, até finalzinho dessa sexta aqui. Então, esse perim mais ou menos 19, deixa eu ver aqui, ó. Já tem aqui, ó, por 17.750 a 56 minutos não vendeu. Então, ó, tem os lances aqui que deram lá pelos 59, mas ele vem baixando. Ele vai se adequando ao mercado aqui. Óbvio, é um 8.4. Então, interessante ficar de olho, pegando quanto mais barato melhor e já despejando no mercado. Se você for snipar aqui, você pode ter certeza que não tá vendendo acima de 17.500, tá? Então, ó, considere aqui uma venda agora de 17 neste momento, tá? Lógico, quando você pegar o vídeo ali, você vai fazer o filtro. Opa, você viu que tá mais ou menos 15, beleza, vai pegar sempre uma diferença de 2.000 coins, sempre para snipe ou lance, tá bom? Então, de olho sempre, essa é a dica, premissa básica, tá? Mesma coisa musleira, ó, show de bola. Ele estava mais ou menos aqui uns 17.000 coins. Eu vou dar uma olhada nos 15, ó, já baixou, tá vendo? Ó, tem aqui, ó, 58, preço de venda 15.000 coins, tá? E aí você vai dar uma olhada aqui, ó, lance legal. Eu subiria, é um 8.4, pessoal, eu subiria até uns 11.500 se fosse para uma disputa, tá, né? Daria ali até um, ó, 11.250. É um 8.4, legal. Ele, a tendência é vocês encontrarem dele muito mal, tem vários 10 e pouco, e aqui já dá para snipar para vender por 15 mil para vender agora, tá? Então, dando um lance de 16, se no, opa, se nós vendermos aqui, ó, 16, ó, possivelmente poderia obter uma venda ali de 16, tá? Demoraria um pouquinho, mas venderia, tá bom? Mas tem que sempre ficar de olho, tá? Ele vai baixar um pouquinho mais aí, na minha ótica, ok? Ó, um legal aqui, ó, um Miron, show de bola, é um 8.2, tá? Ele tava bem carinho, deixa eu ver aqui, 18, não tem, ele tava 32, deixa eu ver se baixou. 30, 33, 32, ó, é isso mesmo, tá? Até um pouquinho, 32 vendendo, é um item legal. Dá pra fazer um filtro dentro do Newcastle também, tá? Em inglês lá, a gente pode até fazer melhor. Mas aqui, ó, já sabe que no mínimo 32, a tendência dele é cair um pouquinho, tá? Tendência é cair um pouquinho. Deixa eu dar uma olhada aqui, se a gente consegue fazer algo legal aqui. Deixa eu ver, eu nem fiz isso, mas deixa eu dar uma olhada aqui. Deixa eu ver quantas opções de informes temos desse jogador, desse time. Bom, nós temos o Wilson, né? Temos esse daqui e temos aquele lá que já, né? Ó, o Almiron, né? Pelo menos, no mínimo, vi três aqui, ok? Vamos ver qual é o mais barato deles aqui. Acho que é o Wilson, deixa eu dar uma olhada aqui. 20, ó, não tem, 23, 25, ó. Tá interessante porque, ó, se nós filtrarmos numa busca do Wilson, pode ser que apareça tanto o outro lá, ó, 23, tá vendo? Ó, vamos ver quanto que tá aqui o mais barato, 24, ó, seria 24 o preço desse aqui, beleza. Então, se nós filtrarmos aqui em aberto 23, tá, podemos ter a opção de comprar um dos três, sendo que os dois outros estariam bem mais caros, tá? E o Wilson nessa faixa aqui, 24, 23. Beleza? Vou testar isso aqui. Parece que vai dar um resultado legal. Vou testar. Bom, um que vai estar muito... Você vai encontrar por... Possivelmente vai encontrar muito por 11 mil coins. É um 8.4, mas a procura vai estar bem baixa aqui. Mas interessante para trade esse jogador aqui, ó. Ele está agora mais ou menos 15, né? Deixa eu ver aqui. 15, 16. Olha, ele deu uma ligeira... Deixa eu ver aqui. Ó,
É mais ou menos, tá vendo? Porque, ó, 30 minutos, 17 não vendeu. Mais ou menos de 15 a 16 vendendo aqui. Então já sabe, aqui encontra muito, pessoal. Estão dando 14 aqui. É, ele deve, você vai encontrar muito barato, melhor. Eu vou dar esse lance aqui ainda, que desacreditado, mas eu vou dar aquele lance lá. Ó, mais um aqui, eu vou dar, né? Até uns 11.500 para 184 aqui, eu daria, tá? Embora ele vá... É, aparecer muito no Snipe aí a partir dessa sexta, né, à tarde, 11.250, eu compraria, né, talvez até com uma venda futura aí, mas é um item que muito bom, ó, tem muito lance legal, né, embora esteja acima de 20 lá, mas ó, interessante, uma diferença de 2.000 coins aqui já é satisfatória. Se for investir abaixo de 11.500, acho que tá muito bom e vai aparecer muito, tá, o pessoal não tá botando muita fé nesse jogador aí. Podemos ir no Gabriel aqui também, ó, Gabriel Paulista. Gabriel Paulista estava mais ou menos aqui numa busca rápida a 25.000 coins. Vamos ver se ainda permanece. 23. Opa, comprei. Ó, não sei se eu fiz um bom negócio, mas fui no impulso. Comprei a 21 e pouco. Deixa eu dar uma olhada só para ver quanto que ele tá. Ok? Ó, já teve duas vendas. Já tivemos duas vendas lá. Vamos sair e entrar. Gabriel. Deixa eu ver aqui. 23, não. 20, ó, 23. Opa, 22. Deixa eu ver aqui. 24. 24 vendendo. Deixa eu ver aqui, 24.500. Ó. Ó, 24.500 vendendo, sai. Ó, esse tem que sair, mano, e eu vou dar um lance aqui, ó, 19. A tendência dele é cair, tá, mano? A tendência dele é cair, mas ó, vou dar, eita danado, vou dar esse lance aqui. Vai. 20. Ai, mano. Ai, você tá brincando. Isso agora, tá, pessoal? Mas quando você pegar aí, você fica de olho. Ó, vamos ver se aquele 20 lá saiu. Não, ainda tá aqui. Tá assustando, hein? Eu comprei um de 21.750. Ui, ai. Mas ó, 24. Vou manter 24. Vamos lá. Vamos ver se a gente consegue ir lá. Vendemos dois. Que foi? Ó, os dois lamelo, ó. Tanto 1.400, tanto 1.500, tá? Muito legal. Bom, eu ganhei o lance aqui, será? Ai, tiraram, ó. Estão tirando. 20... Ah, estão tirando, hein? Ó o museiro, ó. Ah, vou dar, hein? 12. Opa! O ideal é mais barato, né? Ó, vou lançar o meu 24. Vamos ver se a gente consegue vender. Fui pelo impulso, né? O ideal, pessoal, é pegar mais barato, tá? Lógico, você vai, vai considerar aí... É... Vai acompanhar o mercado, tá bom? O ideal, lógico, uns 18, 17, se ele tiver no preço que tá aqui, 24, tá? Ó, 22, acho que vende sim, ó. Tá subindo ali 22, aqui também, eu vou deixar. Vamos ver se a gente consegue vender pelo menos o nosso, só pra vocês verem que neste momento tá 24 aqui. Ó, tem, mano, de 22 ainda tá aqui, filha da mãe. Deixa eu ver os lances aqui. Ô, danado. Vai. 16, 2 mil... Ai, olha, mano. 17, não tá ruim não, tem mais. Ó, vim, opa, já pensou, hein? Isso aí. Ó, já saiu mais um. Eita, mano, se fosse 20 eu compraria, hein? Embora eu tenho certeza que ele vai cair de preço aqui, mas como o mercado tá pedindo, né, 24 por ali, não deve ter mais, né? Deve ser. Pessoal, vou ter que encerrar, então vou correr aqui rapidinho. Então esse é bom. Ah, um legal, o Rabbit. Esse jogador aqui, pessoal, aparentemente utilizará muito para transferência de coins. É um item fantástico. Falaremos mais sobre ele, tá? Mas olha, ele alcança aqui 380 mil coins. 380 mil, 82. Olha só. Isso aqui é possivelmente uma transferência de coins entre contas, tá? Possivelmente 212, com certeza, né? Vamos colocar em tese, ok? Então, ó, no mínimo, vamos ficar de olho nos trades para esse jogador. Porque o pessoal vai disseminar no mercado aqui. Vamos ver o preço dele agora. Tava 60, deixa eu ver se... Ó, 51, 47 minutos, 51. Praticamente precinho de 45 a 50 neste momento, tá? Entretanto, ó, tem que ficar de olho. Eu daria esse lance, mano, tem que ficar de olho, cara. Não tem mais, tá vendo, ó? Né? É um pouco arriscado ali. Mas eu sou doido, tá? Então eu vou dar esse lance aqui, ó. Já deram, ó. 30, eu vou dar aqui, ó. Né?
Beleza. E aí, sabendo que uma venda de 45 a 50, 51, 47 mil não vendeu, mas ele vende, porque tinha de 65 aqui, vendeu. Então, o que que eu quero dizer? Muita gente vai pedir, vai fazer uma transferência de coins e vai despencar no mercado aqui, ou despejar no mercado, melhor dizendo, mais barato. Eu quero até ver o mínimo dele aqui. Vamos ver aqui se... Por um 8.2 deve ser uns 9 e pouco, né? Ou não? Qual que é o mínimo dele? Será que é 20? Será que o mínimo dele é 20, mano? Ah, acho que é 20, hein? Será que o pessoal vai consertar? Bom, não, isso aqui é visualmente falando, tá, pessoal? Eu não... Ó, já tiraram aqui, mano, ó. Olha só. Olha só. Eu acho que é 20 o mínimo dele aqui, tá? Deve ser... Deve ter um... deve ter um... Uma correção dele aí, tá? Deixa eu ver aqui se já vendeu o meu informe lá. Ainda não, mas logo vende, tá? Deixa eu ver se a gente consegue... Só ver o que tiraram aqui. Ah, ó, olha, vai vender o meu, porque ó, ganharam ali 24.700 e pouco, esse por 23, o outro tá 22 ali, já levou. Ó, esse aqui, tá vendo? Ó, olha só, 44, já não vou nele, né, mano? Mas ó, interessante, tá? Ó, 20, deve vir. Ó, esse aqui, ó, 15, olha só, mano, show de bola, hein? Logo vende o meu informe lá. Vai vender, tá? Então eu ficaria de olho nesse item aqui, mano. Muito bom, tá? Bom, aí o Golovin também não é tão legal, mas eu acompanho porque pode ser algo interessante. Aqui é um 8.2, ali tava barato. A tendência dele era cair um pouquinho. Já caiu, tá vendo? Ó, 15 e muito, ó. Então, deixa eu dar uma olhada aqui. Mais ou menos aqui uns 14. Ó, precinho de venda 14 aqui. Beleza, vai encontrar muito se manter 14. Se mantiver 14, 13, vai em 11 ali. Tá satisfatório, 11, vendeu 14 e tal. Tá muito bom, ó, tem lances de 11, ó. Acabou de sair mais um aqui, é o preço dele, tá? 14.500, consegue ali. Tem um lance aqui, deixa eu... 12 não, ó, vou dar esse lance aqui, vai. Já deram, vai, vamos lá. 11.500. Beleza, tenho mais um de 11 lá, daqui a pouco eu vejo, ó. Aqui você tem que ficar de olho, tá? Se tá 14.500, você mantém aqui, ó, que, ó, ó como tá saindo bastante. Se cair um de 12 aqui, uma diferença de 2 mil coins, 14 está no lucro, tá? 11, mesma coisa, fantástico. Certinho, ó, caiu, ai, acabou de sair mais um, eu não vi. Ó, ó, 13, aí já não vou, tá? Embora esteja 14.750, não tem lucro para isso, tá? E se tiver lucro mínimo, desconta sempre 5% aqui, faz mentalmente mesmo, tá bom? Muito bom. E o último aqui que eu vou mostrar é o Angelino, o único 8.3 que tem ali, tá? Ó, Angelino, oi! O único que tem ali, ele tava mais ou menos 18, a tendência dele é cair, né? Ó, já tá caindo, beleza? Então, ó, ficar de olho 15, 16, 16.500, 17, 17 e pouco, ó, 17. Ó, 16 e pouco, tá? A tendência dele é cair sempre um pouquinho mais, beleza? Então ficar de olho aí. São jogadores bons para lance e snipe, tá bom, pessoal? Espero que vocês possam lucrar com esses itens aí que eu mostrei. Logo eu lanço lá os vendidos no grupo, tá? Ó, aqui a gente perdeu alguns, ó, perdemos esse de 50, ó. Tá no lance, tá? Embora tinha um só de 51. Então tá muito bom. O pessoal vai utilizar muito aí, fica de olho, tá? Pode ser que atualize o preço dele, tire aí o mínimo, né? Coloque outro. Deixa eu ver aqui, ó. Só tem um para vender aqui, esse aqui, ó. Logo ele vende, tá bom? Pegando, é aquele de 21.750 lá. Logo ele vende. Quando tiver próximo dos 10 minutos, 5 minutos, ele vende. Certinho, pessoal? Pressa, pressa, pressa. Então eu vou encerrando aqui. Espero que vocês possam lucrar e vamos acompanhando durante o dia aí. Um abraço, tchau.